E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG com produtos lançamentos. Dessa vez, nem foi lançado ainda. Espada Escudo 3, Escuridão Incandescente. O nome dessa coleção é muito complicado, vamos chamar ela de Escuridão Decente se precisar mais uma vez, tá? Mas Espada Escudo 3 lança agora dia 14, assim também como no Pokémon TCG Online, na próxima sexta-feira. E eu já tenho aqui em mãos essa linda, maravilhosa Booster Box da coleção nova, linda, perfeita e tudo mais. Eu não sei nem se focou, mas aqui embaixo eu espero que foque. É meu primeiro contato, a gente já sabe tudo dessa coleção praticamente pra quem já é inscrito aqui no canal. Então não perca tempo, se inscreva, ative o sininho pra mais novidades sobre o Pokémon TCG. E agora vamos fazer o review dessa que é a melhor forma de conhecer cartas novas de uma coleção e tudo mais. Ela veio com essa parte branca aqui da box, um pouco mais amarelada mesmo, não é a minha luz não, tá? Poxa, Tio Sam, mas você acha que eu devo comprar uma Booster Box? Cara, nesse momento, uma Booster Box da coleção mais nova. Por quê? Eternatus, esse rapazinho aqui, o vilão de Espada e Escudo, vai ser uma carta muito boa, onde as pessoas estão querendo. Charizard VMAX, na minha opinião, não é uma carta muito boa, mas é altamente colecionável. E tem o Crobat V, que você tirou, pagou a sua box, então é uma loteria extremamente válida nesse momento, tá? Pra você que é colecionador, pra você que é do jogo competitivo, pra você que tá aqui atrás de negócios no Pokémon TCG, quer investir, também, na minha opinião, esse é o momento quente, viu, de abrir esse produto. Então bora lá! Vamos conhecer, vamos ver como é que tá o loot, como é que tá o rate, como é que estão as recompensas dessa nova Booster Box, dessa nova coleção. Então vamos lá, temos as duas metades aqui, boosters do Charizard, booster do Grimmsnarl. Eu vou abrir a primeira metade da box e vamos torcer para ser Stonks. Eu espero que o foco da câmera esteja bom dessa vez, eu não estou gravando com o celular. Eu falei que esse canal ia evoluindo, né galera? Então eu espero que vocês gostem dessa nova qualidade aí pra acompanhar. Se você não tá assistindo esse vídeo em HD, converte. Já veio Ultra Rara aqui no primeiro booster. No primeiro booster veio Ultra Rara. Grande, grande coleção. Temos aqui um Larvesta da coleção nova. Um Morlu. Um Toxel. Um Cuidado dos Criadores de Pokémon muito grande. Ai meu Deus. Caramba, tem fogo aqui. Não. Não. Não pode ser. No primeiro booster, não. No primeiro, não. Quem vem? Ah, meu Deus do céu! Não é possível, Brasil! Não, caramba! Olha aí, maluco! Olha aí, quem pediu pra abençoar, tá abençoado, rapaz! Suas preces foram ouvidas! No primeiro booster, Brasil! Primeiro contato com a coleção, oh, Escuridão Incandescente, Escuridão Decente. Eu gosto de você também. Cadê o meu sleeve? Dá licença aqui, por favor. 5 energias, 300 de dano. Descarte 2 energias. 3 energias, 100 de dano. 330 de vida. Tipo assim, normalmente eu ganho um pouco de ar, né? Eu vou desacostumando. Tipo assim, já chego aquecido no unboxing. Agora, galera, eu fui pego de surpresa, né, mano? Poxa vida, no primeiro booster, sinceramente. Que insano. Vamos pro próximo. Vamos ver como é que tá o rate dessa box. Até agora aqui estou achando 10. 10, 10, tá? Purloin, Hipopotas, Sentred, Gotorita, Darmanitan de Galar. Poxa, foi quente esse começo, hein? Foi quente. Alô, como é que será que vai estar o unboxing da galera? Larvitar, Golett, Phoebus, Clank, Vibrava e um Acelgor Reversiolo. Até agora nenhuma arte que me chamou atenção, nada. Essa coleção, ela é muito forte para o competitivo, tá, galera? Muito, muito mesmo. Meltan, Bunelby com um ataque Festa Maluca. Parabéns aí pra quem traduziu o Mad Party pra Festa Maluca. Abraço aí. Foi sensacional. Rafael, Lucas, é nóis. Muito boa a tradução. Paras. Temos aqui uma Fumaceira. É bom também pra gente ver a tradução. Uou! Essa box tá quente, hein? Uma das melhores raras, ultra raras pra tirar dessa coleção. Camuflagem Florestal. Esse Pokémon não toma dano nem de Vi, nem de GX. Mesmo tendo fraqueza a fogo, por exemplo, Decidueye não toma dano nenhum do Charizard VMAX. Ele ignoraria o Charizard VMAX. Então, é muito forte, sem dúvida alguma. Bem louco, bem louco. Beleza, topíssimo. Eu vou separar aqui porque, na minha opinião, é uma rara holográfica com aquela pegada de ultra rara, viu, senhoras e senhores? Pra mim, é uma rara holográfica com uma pegada de ultra rara. Temos aqui Nickit, Bounsweet, um Snubbull, um Clang,
um Simisage e um Hippopotas Reverse, e o códigozinho vai pra cá. Vamos seguindo. Karrablast, Darumaka de Galar, Ted Ursa. Oh, fofinho. Temos um Toxapex e um Wigglytuff. Vamos para o booster aqui, que tem um Grimmsnarl na frente. Será que vamos tirar um Grimmsnarl? V-Max a gente já tirou, hein? Já começamos quente. Agora vamos atrás do Crobat. Trapinch, Jigglypuff, Ducklett. Um Pietro, traduzindo aí, então. Pietrão pra nós. Energia poderosa. Todas as três energias especiais dessa coleção são ótimas. E pra casar com o meu Decidueye holográfico, um Rowlet Reversiolo. Muito bom também, vai ficar bem bonito aí, ó. Se montar um deck, vai ser algo bem top. Vamos lá, Larvitar, Rockidee, Torchic, uma Gotorita, um Leopard, bonito, e uma energia de fogo. Tá aí, Escuridão Incandescente, Charizardão. Bora, vamos seguindo. Como é que tá a coleção de vocês? Qual é a carta que você tá mais esperando abrir nessa coleção? Coloca aí nos comentários. Pampur com arco-írisinho, os macacos são difíceis. Olha, aqui uma das melhores cartas da coleção, na minha opinião. Fragmento Turbo, do lado aqui do Angry Birds. Mas Fragmento Turbo, muito bom, vai acelerar as energias, tira a cara ou coroa, liga uma energia a um dos seus Pokémon básico. É o melhor item, eu acho, que você pode tirar nessa coleção. Mas, sem dúvida alguma, é a melhor carta dourada. Se for pra você abrir uma carta dourada nessa coleção, que seja essa, tá? Pansage, Taurus, que arte foda! Que bonito! Diglett, um Kabu, um Simisage e um Beartic Reversiolo. Bom, agora começa a ficar um pouco assustador, é porque a gente abriu, né, bem demais, aí a gente começa a ir pra um monte de booster sem ultra raro. Sem ultra raro a gente começa a ficar um pouco mais preocupado. Wish, sem nada, sem nada! Olha o ultra raro aí, meu amigo, olha lá, temos um Pokémon V aqui, quem é? E quem é que vem? Scizor V! Pô, bonito, hein? Vamos ver isso daqui. Olha aí, cara. Que carta bonita, brilhosa. Sinceramente falando, no competitivo não é uma das mais fortes. Mas pra coleção, o Scizor é um Pokémon muito massa, né? E a carta dele tá maravilhosa. Olha esse brilho, velho. Olha que louco esse acabamento de verniz. Beleza, tá aqui. Pelo menos tá protegida também. Tão qual, viu? Ultra rara é ultra rara. Igualzinho o Charizard V-Max. Tá lá protegida também. Faça isso também nas suas cartas, porque se você abrir uma carta muito valiosa, é a única forma dela continuar sendo valiosa, viu? Cuide delas. Poltergeist. Festa maluca. E, claro, o intervalo do chá, não é mesmo? Então tá aí, Poltergeist e a festa maluca. Esse daqui, eu tô fazendo um pouco de festa pra esse nome de ataque. Você viu que o Poltergeist é o mesmo ataque do Bunelby, né, que a gente mostrou aqui. Basicamente, galera, esse é o novo Night March, o novo Lost March. Olha o Rossi aí, nosso prefeito Rossi. O Rose, né? Como a gente teve a Rose, traduziram aquela garota como Rose, o Rose não poderia chamar o Rose. E essa Lugia tá aqui bonitona, não é Reversiolo nem nada. Da hora. Bonita também. Então é isso, temos a Rose e o Rossi. Tamo vendo aí e curtindo, hein? Você tá curtindo as traduções? Torchic. Starly, Skarmory, um Corvisquire e uma Gotteli. E energia psíquica pra combinar com a própria Gotteli, inclusive. Vamos lá. Dunsparce, um Klink, uma Marine, um Dedenne com festa maluca. Vibrava e um Pietro Reversiolo. Esse Dedenne aqui, inclusive, rapaz, olha aí, esse Dedenne tá festando maluco, não tá? No meio desses cogumelos aí, sei lá, hein? Pokémon, Pokémon. Pra terminar minha linha de raciocínio que eu iniciei, acho que eu não finalizei muito bem, empolguei com os unboxings. É um deck que vai ser barato, tá? É um deck que vai ser barato e vai ter uma estratégia da hora, bacana, vai causar um bom dano. Uou, o Pincushion vem holográfico, cara. Será que a gente vai abrir um Eternatus ou um Crobat? Dark Box é um dos, né? Inclusive chama Escuridão Incandescente. A parte fogo a gente abriu. Será que a gente vai abrir? Olha a Torre Rossi aí. Temos um Monkeyzinho levantando a mão pra tirar a dúvida. E vamos para o último booster da primeira metade da box. Será que vão vir 4 ultra raras? Será que serão 5? Temos um Rowlet, Spinarak, Scovet...
um Ariados lindão e um sino familiar, lookalike, lookalike Bell. É isso mesmo, né? Familiar, lookalike, tá certo. Vamos para a segunda metade aqui da box. Vamos ver que ultra raras nos reservam ainda. Grimer, Darumaka, Sentred, Flaffy, Volcarona e Energia. Nada demais. Mas continua sendo a coleção nova de Pokémon quentíssima. Cadê as nossas ultra raras? Cadê o Crobat? Nikit? Shelmet? Não é Nikit, né? Tipo, sei lá. Não lembro a pronúncia correta. Fóssil raro, que é um novo fóssil que vem nessa coleção. Furret, os novos Pokémon fóssil. E essa arte da Marine, que eu acho muito insana com o Corsola aqui. Porque a Marine se alimenta de Corsola. E ela tá meio brava. E o Corsola tá felizão, mas mal ela sabe que ela vai ser a janta daqui a pouco. Essa arte é meio pesada, né? Traz umas reflexões aí meio malucas. Da onde você tirou essa informação, tio Sam? Da própria Pokédex Pokémon. Bunelby, com festa maluca. Vanillite, Gotita. E outra coisa que eu não sei se vocês entenderam. Os Pokémons de festa maluca não são ultra raros, né? Não são nem raros. Eles são todos incomum. Tá aqui o nosso Blaziken com tipo duplo, ele é do tipo fogo e lutador, a sua habilidade. Também é uma carta com certo potencial dentro da escala Rogue, vamos assim dizer, da coleção, né? Não pra chegar aquela coisa que vai peitar um Charizard VMAX. Aqui aparentemente veio uma ultra rara. Temos aqui um Electrike, Deino, Passimian e atrás do Pupitar. E atrás do Pupitar? Hã? Que é isso, Brasil? Sandscorf V! Uau! Caramba, mano! E é um full art! Uau, que insano, mano! Muito louco, muito louco! Ele é muito lindo! E pra mim vai jogar muito bem! Eu prefiro, Lucas Tio Sam, particularmente prefiro o deck do Sandscorf, vocês vão ver gameplay muito em breve aqui no canal, do que o deck do Charizard VMAX. E esse Sandscorf está insano, mas claro que o Sandscorf é um Pokémon novo, da geração nova. Nem todo mundo ainda conhece essa lacraia de fogo, tá tudo bem, você tá perdoado. Vou colocar aqui na frente da Cynthia o Sandscorf. E vamos atrás agora de mais ultra raro, será? Tá na hora agora de começar a desesperar, né? Será que eu vou ver um Crobat? Até agora eu abri bem, achei. Marip, Rookie D, Mr. Mime de Galar, Energia Incandescente, a gente ainda não tinha aberto. Falta agora a Energia Especial Noturna, que também tem nessa coleção. Uau, dois Decidueye na box. Caramba, Brasil. Insano. Insano. Lute. Cara, zero reclamações. Não sei pra quem que eu tenho que mandar esse elogio. Se é pra Copag, se é pra Pokémon. Se é pro meu anjo da guarda. Olha, 10-10, viu? Parabéns aí. Que box incrível. Wimpod, essa aqui é pra animal brasileiro. Agora vai acabar na prateleira de todas as lojas aí. Todo mundo vai voar. Opa, tá errado isso aqui, né? Pode isso? Poxa, eu abri dois no mesmo booster mesmo? Tipo assim, de boa? Duas cartas iguais? Duas incomuns? Isso é possível mesmo? E ser da mesma? Não variar? E tinha que ser os macacos, né? Oh, esses macaquinhos! Particularmente, galera, tá na lista dos meus 50 Pokémon que eu não gosto, tá? É os macacos de Unova. Esses aí, eu passo raiva mesmo. Kufent, Sinistia, uma Vibrava e um Mimikyu que não deixa ninguém curar. Linda essa carta, hein? Eu acho que esse Pokémon poderia ter vindo holográfico nessa box, né? Mas não veio. O bom é que consegue ele um pouco mais fácil. Não vai ficar caro. Continua bonito pela arte, mas não brilhou. Só vai brilhar se for reversio. Pansier, Morlu, temos um Spike Muff, estádio ótimo também, que vem nessa coleção. Uma capa da determinação, uau! Capa da determinação, pode ser ligada, e os pokémons básicos aumentam 50 de vida, mas não pode ser ligada em Pokémon GX. Vai jogar bem essa carta, tá? E vai dar possibilidade de vários decks novos. É a capa do Leon, né? O campeão da região de Galar. Golett, Phoebus, Trapinch, um Parasect e um Blaziken agora holográfico, sem ser o Reversiolo. Bonitão mesmo que a gente já tinha tirado. Só que agora vocês conseguem acompanhar esse olo aí de uma forma bem bacana. E aí, vocês estão hipnotizados? Tem hora que eu tenho que lembrar que eu tô gravando um vídeo, mano. Eu fico aqui... Sinceramente, eu fico hipnotizado abrindo as cartinhas.
Skiri, Pansage, um Bosque Gleamwood, um Lyron e um Ted Urso Reversiolo. Eu acredito que vai ter pelo menos mais uma outra rara nessa box, hein? Isso aqui com o fundinho preto é o código. Electrike, Kubitu, Grimer, Poltegeist, de novo. Lembrando, todas as cartas do deck Festa Maluca não são raras. Não são raras holográficas. É tudo comum e incomum. Então é um deck totalmente sinérgico, onde você vai montar todos os Pokémon dele com carta comum e incomum. Então é mais uma coisa maravilhosa do Festa Maluca em si. Cola aí no canal que a gente vai fazer gameplay desse deck e aí você vê se você curte ou não. Aqui veio uma ultra rara, hein? Aqui veio uma ultra rara. Qual dela? Será que é o meu Crobat? Ursaring. Opa, tá claro demais. Que é isso, Brasil? Butterfree! Poxa vida, a gente tira uma dupla de cartas boas e, sinceramente falando, é linda essa carta. A VMAX também é muito linda, né? Butterfree, Pokémon super nostálgico. Quem não chorou, né, cara, no episódio da despedida da Butterfree do Ash? Mas é a duplinha, tá? Na minha opinião, Scizor e Butterfree são as ultra raras que você não quer tirar nessa box, tá? Butterfree é a nossa quarta ultra rara da box. Vou colocar aqui segurando pelo Blastoise. E eu vou colocar os Deciduais aqui como menções honrosas, porque eu acho que é uma carta também que vai jogar bem competitivamente. E por ser uma rara holográfica, a gente já sabe o drama de abrir uma rara holográfica, não é mesmo? É, não é algo fácil. Jigglypuff, Diglett, Pampur, uma corneta da equipe El, um Suana e uma energia psíquica. Vamos lá. Códigozinho, Kupchu, Marini, Purloin, um Solrock, um Relicant e um Escavalier. Vamos lá, temos aqui um Meltan, um Dunsparce, um Electrike, um Dedenne com Festa Maluca e um Ornitólogo. Grande dia! Na minha opinião, uma das melhores cartas dessa coleção. Deixa você recuar o seu Pokémon e comprar três cartas. O nome desse rapaz aqui é um Bird Keeper. Mas e aí, como que fala essa pessoa que cuida de pássaros? Qual o nome? Ornitólogo, tá aí o Pokémon TCG ensinando coisas pra nós, né, vocabulário pra nós. Computador antigo, tá aqui, essa carta é muito ruim, tá, muito ruim mesmo, ainda veio o reverse. E o Ornitólogo não, o Ornitólogo é muito bom. A parte boa do Ornitólogo, eu só não vou comemorar tanto em abrir ele em um booster, porque todos os decks iniciais vêm com dois Ornitólogos, tá. Então é uma carta que por vir nos decks iniciais, você vai conseguir ele de uma forma mais fácil. Olha, vamos lá. Será que ainda temos chance de abrir um Eternatus? Quem sabe um Crobat? Deino, Karrablast, Dartrix e um Hydreigon. Uau! Muito bom também, com a habilidade que vai deixar você baixar quantas energias noturnas você quiser da sua mão. A gente já teve isso Rain Dance com Blastoise, né? Desde 1999, essa habilidade aí te liberando de baixar várias e várias energias por turno. Bunelby Festa Maluca, Luvas do Esforço, Clang e um Torchic. É o último booster, senhoras e senhores. E aí, a gente abriu um Full Art. Abrimos um VMAX. Será que tá na hora do Rainbow? Será que tá na hora do secreto raro? Seria Stonks, né? Mas eu acho que a box ela já cumpriu o seu papel. Se virar algo aqui, vai ser muito, muito lucro mesmo. A gente abriu no primeiro booster, já pensou abrir no primeiro e no último? Skarmory, Sino Familiar e um Melmetal como a última carta dessa coleção, com uma arte muito linda também. O Melmetal é um Pokémon que eu confesso que não me pegou, mas aqui nessa arte ele tá muito bem desenhado. Parabéns aí. Bom, galera, é isso. Finalizo aqui a minha box com as seguintes quatro ultra raras. Temos um Scizor V, temos uma Butterfree V, temos um Saint Scorf V Full Art e um Charizard V Max. Ah, maluco! Louco demais, louco demais. Vamos que vamos. Quatro ultra raras, então, na minha primeira booster box. De Espada e Escudo 3, Escuridão Incandescente. Você quer conhecer mais produtos de Pokémon TCG? Produto japonês? Produto nacional? Produto americano? Cola no canal que a gente tem uma playlist inteira de unboxing aqui. A gente tá fazendo sempre de todos os produtos, todos os jogos,
quer aprender a jogar Pokémon TCG? Cola com a gente nas gameplays, vem pras lives, acompanha, cara, novidade, tudo você vai ter aqui no canal, beleza? Quer comprar as cartas avulsas dessa coleção ou os produtos selados? Vou colocar o link na descrição aqui do parceiro do canal, não esquece de usar o cupom TIOSAM que você ainda vai ganhar 5% na sua compra. Todas as cartas avulsas que você precisar dessa coleção já estão à venda, beleza? Então fica de olho nisso daí, prepara, linkzinho na descrição. Partiu, muitíssimo obrigado por acompanhar até aqui, bebam água por favor, dá um abraço numa pessoa que você gosta aí, tipo, ou manda um abraço por WhatsApp, se ela não morar com você, quarentena, né? Então, segura a onda aí, tamo junto, fiquem com Deus, até a próxima, Brofist dos Brothers pra encerrar, valeu demais, é nóis!